pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Soldado, marca um ponto para sua equipe. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Soldado inimigo a caminho. O objetivo principal é matar todo mundo. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Os inimigos já limparam este lugar. Marcando helicóptero. Inimigos na área. Vendedor marcado. A gente está sem tempo. Abortar contrato. Já chegando. Caixa de armamento indo até você. Mandando concussão. Aperta os cintos. Eu piloto. A gente devia ir para a zona segura. Sob fogo. Tá perto. Deixa pra lá. Caixa de armamento aliada a caminho. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Vante inimigo acima. O cockpit é meu. Ah!
Só restam 25. Mantenha o bom trabalho. Armando uma mina. Inimigo chegando na sua O. Ele é sutil na sua O. Só sobrou você na equipe. Retira o trabalho. Está chegando. Atenção! Tem uma equipe inimiga te caçando! Tá chegando! Nova zona segura localizada. Estação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Voltaram ao normal. O círculo está se fechando. Mina antitanque preparada. Você está a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Hostil chegando na área. Olho no céu. Atirador avistado. Lançando granada. Engar chegando. Zona segura realocada. 10 restando. Boa! Ataque de dispersão aliado iminente. Soldado inimigo a caminho. Sob fogo. Que te mato. Anda logo, se mexe.
ainda de pé. Atirando em mim. Já se movendo. Segura! Fui atingido! Não sou baixa fácil. Inimigos na área! Engar chegando! Zona segura realocada! Atirando em mim! Engar chegando! Vem pra zona segura! Traz a vitória! No chão!